Soa muller maíz chata da faculdade aristocrática. Dem comportado e dócil, más taciturno. Neno amigo próximo. Ninguém tomará a iniciativa de me prestar atencao. Assim, quando tentei ajudar a heroína intimidada. Quando estou à frente dele. A surpreendente descoberta de. Acontece que sou mais propenso a ser intimidado do que a heroína. O candidato é. Rápidamente assumi o papel da heroína intimidada. Apenas alguns meses. Sofri bullying até abandonar a escola. Por fim, foi abandonado pela familia. Assim, quando a heroína está novamente coberta de sujidade. Quando caiu na mina direcao. Io escolhi recuar o centímetro. Não entrei em contacto com Fusillo como antes. Também não decidiu defendê-lo e confrontar-se em sucsim. Fusillo gritou e caiu. O braco derrubou a mesa a mina frente por alguns centímetros. A mina perna bateu na mina barriga da perna. A pele de jade branca beijou imediatamente. Por que razão está a fingir ser fraco? Pessoas como voces ao casca grossa e grossa. Dois seguidores aproximaram-se. Deu o pontapé a Fusillo, que não ousou dizer nada. E puxou para longe. Sen succinolou para mim que estava afetado. Considerando os dados de que ambas as partes não estão muito atentas aos seus assuntos familiares. Desculpe, está tudo bem. Estabeleci contacto visual com ele e sorri. As boas características faciais ao por causa deste sorriso. Adicionou o pouco de intimidade. A pele branca é como o jade transparente ao sol. Sen succin ficou atordoado. Sinto que sou o pouco diferente do que antes. Como estava ocupada a ensinar uma lica ou a alguém, Sen succin não pensou muito sobre o assunto. Vírese e caminem direcao a anfitria. Mas por causa desta lacuna. Os meninos da turma concentraram a sua atenção em mim. Já não pode ser removido. O que está a acontecer? Lin Muyao era tão branco antes. O temperamento é assim tão bom? No semestre passado, 6 pessoas notaram. Não consigo notar a diferença, claro. Todo o mundo está em dúvida. Não tenho coragem para assistir a farsa do outro lado. Estou a olhar para lá. Quero ver como a história se vai desenvolver-se a mina ajuda. Olá, conheci a Hyontem. A poesia silenciosa do bolo de arroz glutinoso de outono. É ser agarrado pelos cabelos, mas ainda assim suportar a dor. Não me atrevo a confrontar Sensuxin, que parece irritado. O que LHE dice? Confesou novamente. E un naoteno. A sua voz pequena se indo ousa resistir. Como los resentidos. Avatar acabei de ver alguém amor sem me salvar. Ele simplesmente caiu na mina direcao de propósito. Porque ele sabe. Como é que uma jovem como Iu pode ficar com Sensuxin? Confronto de assuntos familiares. De acordo com a sua ideia. Iu deveria salvá-lo. Por que indiferenca? Ao mesmo tempo, pergunte ao sistema no meu coracao. Por que é que a heroína está em apuros? Foi porque manchou as palavras do rufia da escola, Liao Jinji. Mais tarde, confesou ao gala da escola Hikyuchi na sala de transmissão. Ouvido por toda a escola. A situação está a agravar-se. Lagoa Kisu. Ela é o brilho branco da maioria das raparigas desta escola. Primeiro da série. Parece fresco como a lua. Bonito como o bambu. E também trouxe a sua própria doença. Os assuntos familiares de Hikyuchi são semelhantes aos de Liao Jinji. Mas nunca para mostrar. Onde está Hikyuchi agora? Descanse na enfermaria. Olhei para os hematomas gritantes nas minas barrigas das pernas. Levantou ligeiramente os cantos dos lábios. Então fui ver este gala da escola. A brisa fresca sopra as cortinas. A piscina de outono ao lado da cama. Girando silenciosamente as folhas nas minas maus. Olos e sobrancelhas ao pitorescos. Dedo como a água. A figura alta esguia e indescritivelmente bela. A porta foi aberta como rangido. Procurei por. Lembre-se aqui. Finjo que não sei que está aqui alguém. Entrei pela porta fechada e abra a porta do armário dos medicamentos. Depois ouviu-se o som de alguém arremexer em garrafas e frascos. Na perspectiva de Hikyuchi. Consegue ver a maior parte das minhas costas. Cabelo comprido como uma cachoeira. Alto, profundo e esbelto. Mas. Reparo un no hematoma roxo a primeira vista. As meias brancas de becerro não podem cobrir. Nas minas pernas como guerreiro de porcelana branca. Extremamente deslumbrante. Ah, encontrei. A mina voz voltou a mudar para a de Hikyuchi em trance. Em caso. Ele não sabia se devia lembrar-se. Ah, gente aqui. Tempo de reflexão.
Encontré banquino es senteime. Parece que también me aconteceu aquí. Murmuré y apertei a cintura. Esta acá chocou Hikiochi. Puxei a vaina da camisa para fora da cintura da saia do meu uniforme. Desabotoare rápido. Cuando Hikiochi reagiu. Grandes tensao de pescoco e hombros brancos e graciosamente curvados. Ela ocupou toda a suavizao. Virouse envergonado no primeiro momento. O hongi agitado correu de repente para o lóbulo da orelha. Mesmo assim. A cena agora ainda está fora de controlo. Fique na sua mente. Feche os solos. Cuanto mais quero esquecer, mais difícil esquecer. Hikiochi cerrou o puno contra a testa. Virando o rosto, tossiu suavemente como lembrete ritual. As pontas das minas orelhas gestao a arder en vermelho. Desculpe, não sabia que estaba aquí alguém. Deixei essa frase e saí a correr. Até me esqueci de fechar a porta. Quando Hikiochi ergueu os solos, sem jeito. A única coisa que ficou foi a cadeira caída no chão. A pomada que ainda não foi fechada. Lin Muyao Hikiochi Len. Vi o crachá de uniforme brilhante. Ele ficou atordoado. É essa a personalidade privada de Lin Muyao? A cena que acabei de ver saltou-me novamente da cabeça. A respiracao de Hikiochi tornou-se mais difícil. Primeiro, segure firmemente o crachá. Alice suavemente as rugas do outro lado. Não há pânico no meu rosto. Pelo contrário, muito satisfeito. Este luar branco é a mina fola vegetal. Eu gosto pouco. Eu queria mesmo colocá-lo na cama. Dice palavras duras ao sistema. Coloque as minas roupas e mordem alegremente. O crachá parece ter caído. Juro que não quis dizer isso. A provocacao de agora foi apenas o impulso do momento. Não creio que haja uma continuacao. Parece que é esse o destino. Estou a caminar pelo camino arborizado. Pensamento. Que tipo de personalidade debo adotar perante Hikiochi? É melhor desempenar o papel de a fila rebelde de uma família rica. Mas antes disso, tenho de lidar com isso. A heroína olhou para Fusillo que camineia na sua direção. Expressa o facial suave. Mude para a inocência de uma boa menina. Então, Fusillo? Lin Menjao, por que é que não me salvou agora? A heroína parece brilhante e fofa. Nesse momento, colocar uma expressa tão magoada faz com que pareça ainda mais lamentável. Se tivesse visto o original. James senti tão culpado que não aguento mais. Baixei a cabeça para esconder o meu olhar superficial. O tome cobarde. Não me atrevo. Sensuxin e os outros são muito ferozes. Fusillo Wase não conseguia respirar. Esta Miss Lin. Está ao mesmo nível dos assuntos familiares de Sensuxin. Como se atreve a ser tão tímido? Se o vicino não fosse rico. Ele é que devia estar a ser intimidado. Mesmo que sinta ressentimento. Fusillo ainda não quer desistir de mim como amigo. Lin Menjao o meu uniforme está sujo. Normalmente, não precisa de esperar que ele termine. Tomarei a iniciativa de LHE a arranjar o novo uniforme. Também LHE transferirei dinheiro para o confortar. Era intimidado todas as vezes. Vou ganhar mais do que perder. É também por isso que uma das razões pelas quais não se verificou uma forte resistência. Mas desta vez não LHE dei a resposta que ele esperava. Que tal isto? Wase me esquecia que ainda estabas molada. Lembre-se de tomar algum medicamento para a constipação. Caso contrário, vai apanar o resfriado. O seu uniforme está sujo. Tem que lavá-lo rapidamente. Para que possa usá-lo a mana. Pintei o quadro grande e disse palavras de preocupacao sem reservas. Não há nenhuma acao que deva ser tomada. Quem vai lavar? Está tudo coberto de água suja. Basta substituí-lo por novo. Poesia e psicologia. Morei nesta escola durante o semestre. A suas 3 viso esse estilo. Jan Ran segue o exemplo de todas as criancas nobres que o rodeiam. Decenas de milares de uniformes sao deitados fora quando ficam sujos. Acho vergonhoso ser feliz muitas vezes. Mas ele esqueceu-se. Só porque estudamos juntos, não significa que nos podemos tornar a mesma pessoa. Lembro-me da descrição da heroína no sistema. Otimista forte e alegre. Uma rapariga pura que não é corrompida pelo dinheiro. De mim intermitentemente. 2 registros de transferência de dezenas de milhões. Não parece ser o caso. Tendo em conta a orgulhosa autoestima. Fusillo está sempre envergonado. Pécame dinheiro diretamente. Sempre fui a pessoa que o obrigava a aceitar a bondade. Se ele trouxer isso a baila, não seria vulgar. Eu sei que é gentil o suficiente para falar comigo.
Estou realmente tocado. Mas agora é tempo de trocar de roupa. O meu Tom. Sem esperar pela poesía e pelo discurso. Acenei le direi-me. A parte de trás é elegante e calma. Substituído por um longo poema chuva. Atire o uniforme sujo para o chao. O que está a facer? Por que razão está a deitar roupas fora? O lindo gala de escola que o esperaba no portao de escola há muito tempo. Yao Jansin apresouse a pagar o depósito. Number relents. Había uma mancha na camisa branca que ainda não tinha secado. A sua expressão se distorceu. Puxele o braco para ver se tem alguma cicatriz. Aquelas raparigas intimidaram no de novo. Ah, não é da sua conta. O tom de Fusillo era impaciente. Mas a sua preocupação é muito útil. Reparou nos solares vindos de todas as direcoes. Não sou aluno desta escola. Yao Jansin conta ainda com a sua excelente aparência. Atraindo a atenção destas mulheres ricas. Mas é apenas o protetor de Fusillo. Os dois crescerão juntos. Porque Yao Jansin cuida de Fusillo. Da infância à idade adulta. Ele tem vivido no extremo das raparigas. E inveja. Para o meu irmão de infância. Seria mentira dizer que não fiquei comovido. Yao Jansin é filha de outra pessoa desde pequena. Seja o desempenho ou a aptidão física. São todos muito exigentes. Planos claros para o futuro. Se nada de inesperado acontecer, tornar-se-á certamente uma atividade secundária. Quando uma paisagem de excelência. É pena que prefira o tipo de Hikyochi. O Deus frio e gentil da aprendizagem. Por que razão não fala? É desconfortável? Yao Jansin baixou-se. Ela acenou com a mão à frente dos olhos dele. Não está doente. Os boatos baixaram-se para apanar roupas sujas, e não estou doente. Fusillo parou rapidamente. Por que razão está a pegar roupas? Está tão sujo. Quando o devolver, deixe a sua tia lavar. Os uniformes da sua escola são tão caros. Vai jogar fora? Apenas jogue fora. Não usarei roupa que tenha sido encharcada na água do esfregao da sanita. Que mo está a intimidar? O que posso fazer se o dizer? Não pode controlar. Fusillo caminhou sozinha para a frente. Ele não quer ofender Sensuxin. Teve mesmo de encontrar uma maneira de agradar a Sensuxin. Então a outra parte irá definitivamente impedi-lo. Fui à festa de aniversário de Hikyochi há alguns dias. Culpa Lin Menyao. Foi Lin Menyao que o intimidou, e então? De uma mente desconhecida. Fusillo não negou. O que significa? Ele quer incomodar Lin Menyao por ele. Olhou para o belo rosto de Yao Jansin. O batimento cardíaco está muito rápido. Não há aula à tarde. Não voltei à sala de aula para arrumar as minhas coisas. Em vez disso, ligue ao motorista para o ir buscar a porta. Observei a paisagem a passar rapidamente pela janela do carro. Pouco distraído. Para ser honesto, estou muito curioso sobre o ambiente familiar do proprietário original. Uma rapariga bonita e simpática. Uma verdadeira senhora rica. O épico está nesta escola cheia de criancas nobres. Também pode ser chamado de topo. Como desenvolvi tal personalidade? Numa idade em que debe ser confiante e franco. Auto-milacao e falta de vida. Sentindo-se inútil. O meu único desejo é tornar-me excelente. O carro foi visto entrar lentamente na mansão. Tentei, saí do carro e fui até ao primeiro andar sem olhar em redor. Apenas. Yao encontrou os olhos do pai, que estava a trabalhar no computador. Viu as cicatrizes nas minhas pernas no ápice. Reparei que o meu crachá estava faltando. Como é que isso aconteceu? O Sam da mansão Lin não é alto. Mas muito majestoso. Os criados ao lado de Fanji tremiam todos de medo. Como é que a sua mãe LHE ensinou? É assim que se parece uma senhora de família nobre? O que LHE ensinou? A elegante senhora que desce do andar de cima. Acabei de ouvir isso. Cara brava. Sou a única que está a ligar para o bebê. Ele nasce estúpido. Como espera que eu LHE ensine? Depois de ver a minha aparência claramente. Francindo a testa, o que está a fazer? Não LHE disse para ser sempre elegante e refinada? As preocupações dos países são surpreendentemente consistentes. Ninguém se preocupa com negócios. Mas a acusação é esmagadora. A Joel se reflita sobre si mesmo durante 3 horas. É assim que tratamos a fila em casa. A Joel se, pá de ouro. E o pago no meu coracao. Depois desceu sem olhar para trás. Limuyao e a sua esposa não esperavam.
Uma fila ben comportada e obediente ousa desobedecer a si propia. Depois de perceber o que estaba a acontecer, fiquei furioso. Mesmo que seja apenas uma coisa pequenina. Também representa a sua autoridade. Se for provocado, para imediatamente. Eu fiz orelhas moucas. Lista de bons alimentos é difícil. Lin Funao quería saber por qué que él se tinha revoltado de repente. Determinado a ensinarme un malicao. Ajude-o a descer e para o cartao. O motorista deixou de me apanar. Se ele ainda não desistir passados 3 dias. Não me culpe por ser mal educado. De volta ao quarto. Eu apenas me deitei na cama. Ouvi vagamente a porta. O Sam de estar trancado do lado de fora. O señor e a señorita disseram. Deixou ficar no seu quarto e refletir até a mana de mana. Este sou e une a querer jantar e tomar o pequeno almoco. A mansao não fica perto da escola. Não a parajem de autocarro por perto. Mesmo que tivesse, não teria dinheiro. O proprietário original não tinha o seu próprio pequeno tesouro. Todas as despesas como alimentacao, vestuário e outras despesas são deducidas do cartao. A linha de vida está completamente controlada. Não admira que o casal seja tão destemido. Pode controlar a sua própria fila. Eu deito-me na cama. Navegando pelos contactos do telefone. Clique para entrar no material do bully da escola Amigos de Hinji. Este joven mestre com má reputacao. O círculo de amigos escenario ou pintura. Ou não a uma única selfie como o carro desportivo. Eu murmurei. Este é o futuro da heroína. O protagonista masculino da família. Pode deixar a poesia e abandonar o frio do lago do outono. Não sei do que é capaz. Caro sistema. Use as suas poderosas habilidades de desbloqueio e resumo. Dame liao. Todas as coisas de Hinji foram retiradas. Bom anfitrião. O sistema rapidamente me enviou o que eu pretendia. Algumas dezenas de páginas depois. Examinei-o por menos de meia hora. Apenas mimeis todos eles. Ponto de ligacao do host. Não se meta como protagonista masculino. Lembrete de rotina do sistema. Queremos também devolver o herói a heroína. Eu coneco o sistema beijo. Sorriu com as sobrancelhas arqueadas. Aparência fofa e inofensiva. Na verdade, há um fator louco escondido aqui dentro. Não há problema em errar de vez em quando. Fiz uma videochamada para o Liao Hinji. Mas, o meu telefone continuava a tocar no modo vibrar. Como o mosquito a voar a volta da sua orelha. Faz com que as pessoas se sintam irritadas. O joven mestre que temo mau humor ao acordar. Agarrando-me no cabelo, sentei-me no sofá. Pernas longas. Coloquei-o acidentalmente. As prateleiras estavam cheias de tinta sipai. A cena estava uma confusão. Mas irritável. Não importa quem liga. Ele jurou que nunca deixaria a outra pessoa ter uma vida fácil. Estava com tanta fome que atendia a videochamada. O posto do video. Ninguém que ele conhecesse. Sobrancelhas suaves e mácias. O cabelo está pouco despenteado sob o edredão macio. O mais importante são aqueles solos lacrimejantes. Solando para ele com total dependência. O charme é definitivamente o charme. A tecnologia é muito pobre. O material está apertado e o pomo de Adao está a rolar. A sua raiva caiu de 10 pontos para 8 pontos. Eu sou a sua futura esposa. Não estou habituado a dizer isso. Também parece ridículo. A minha futura esposa está tão envergonada que está prestes a chorar. Futura esposa. Ela regalou os solos e was deixou cair o telemóvel. Acha que eu sou idiota? Não. É verdade. Eu sei que gosta de coentros. Ao comer morangos, precisa que alguém os cola por si. Tenho uma pequena cobra preta chamada Taibai. Espere, pare. É o perseguidor que temo uma queda por mim? As pessoas que me rodeiam sabem disso, certo? A rapariga em frente a ela corou. Enterré metade do seu rosto na almofada mácia. Apenas o par de olhos que conseguem falar são revelados. Zumbindo e sussurrando. A sua roupa interior favorita é preta pura. Temo uma pequena pinta vermelha no peito. Disseste que gostavas do jeito que eu chorava. E as suas últimas palavras ficarão particularmente silenciosas. Mas Liao Qingyi ainda ouviu o número. De repente, os seus olhos fitaram-me. Olá, o rosto do Liao Qingyi também ficou vermelho. Então, diga-me como nos conhecemos. Quando Liao Qingyi disse que. Isso significa que foi engañado. Alguém me fechou no estúdio. Salvaste-me e beijaste-me. Ele consegue fazer uma coisa tão bestial.
O Liao Qingyi viume a contar esta historia. Aparência lamentável intermitente. E un nao tenho a certeza. Tal vez ele nao seja realmente. Porque é que estou a começar a duvidar de mim mesmo? Cocou o cabelo com forca. Nao percebi que estava a ser levado embora. Então por que é que me está a ligar? De alguma forma, voltei a ser eu próprio aos 19 anos. Quando cheguei a casa, tinha a perna ferida. A marca também se perdeu. Os meus pais disserão que eu não tinha boas maneiras. Deixe-me a joelar durante 3 horas. Exagerei a situação e contei muitas histórias. Quanto mais sou com música, mais franzo o sobrolo. Que tipo de país são estes? Sinceramente não faca nada. Qual o seu nome? Suzuki Yao e nome tão bonito. Parece que ele iria gostar. Liao Qingyi começou gradualmente a desenvolver a sua própria estratégia. O local que enviou. Estás a minha espera para te buscar em casa. É tão fácil enganar-te. Os meus dedos acariciaram a imagem na tela. Rosto deslumbrante. Pobre jovem mestre. Ser engañado por uma mulher má. A minha expressão ficou mais comovente. Estou à espera que a sua ligacao seja desligada. Lágrimas nos olhos. Olhos cheios de dependência. Ainda persistindo na sua mente. Liao Qingyi voltou a si, mas continuava tonta. Quando acordei, descobri que tinha uma mulher do nada. Se fosse a 10 minutos. Ele acharia isso ridículo. Acreditarán neste tipo de coisas. Mesmo quando for velo, ainda será engañado na compra de produtos de saúde. Mas o que eu disse. O grau de compreensão que ele tem dele está completamente no seu coracao. Este personaje me tá o real. Mesmo lembrando como chorei a pouco. Ele senteu pouco de comichao. Esta não é uma esposa a sério. Este é o meu tipo ideal desde a infância. Nunca contei a ninguém sobre o meu vício. Você está a sair. O criado que transportava a bandeja perguntou cautelosamente. Pedaco de disparate. Depressa, encontrei-me as chaves do carro do Xiaguanzi. Futura esposa de Liao Qingyi. Agora estou a navegar alegremente no meu telefone. Aceito o novo pedido de amizade como clique. Onde é que Yao Jansin obteve o meu número? Passei na inscricao como sorriso na cara. Mas nem sequer olhou para a mensagem que enviou. Se bem me lembro. Yao Jansin parece ser o namorado de infância da heroína. A partir de agora, será a padroeira da heroína. É também a heroína que enfrenta o bullying. E os conflitos e lutas posteriores. Uma das razões pelas quais são destemidos. Quem me pode proteger? A minha situação é ainda paie que a dos bullies. Deixe secar primeiro. Deixe cair o meu telefone. Vá até ao espelho e ol para si. Os solos vermelhos mostram que choro muito. Cheio de quebrantamento. Simplesmente sinto que algo está faltando. É uma pena que Lin Muyao seja uma miúda tão boa. Além de produtos de cuidados como a pele caros. Sem cosméticos. Inicialmente queria fazer pequeno ferimento na cara. Esquece as minhas mãos no meu rosto. Pressione com forca. Depois esfregou novamente. Em bochechas mácias. De repente apareceu o grupo. Como uma impressão de papel que foi esbofeteada. Estou feliz. Vou voltar a atuar em breve. La Baixo. Recebeu o cartão de visita da governanta da família Liao. Line o casal que fica surpreendido e encantado ao mesmo tempo. Mas também profundamente preocupado. Embora todos se queiram associar à família Liao. Mas quem não sabe. Este é o famoso diabo. Quando se zangava, até atirava a própria casa para a deles. Será que Lin Muyao o ofendeu? Está aqui para pedir punicao, certo? O cônsul notificou rapidamente os servos para subirem. Peca a rapariga para descer e preparar-se para entreter os convidados. Deixe que ele se limpe. Não envergonhou os seus vizinhos. Pensei que o segredo anterior tinha sido apenas o acidente. Descerá as escadas. Ele será perdoado. Quem diria que depois de o servo ter descido? Mas a jovem não abriu a porta. O que diz? O que diz? Sob o seu questionamento. Eu disse-o diretamente, com todo o meu coracao. Disse-el para ficar longe. É o oposto do que aconteceu. Linfo ficou tão zangado que os seus olhos ficarão escuros. Ao mesmo tempo. Linas suaves do corpo. O carro desportivo como uma pintura gira está a acelerar na estrada. Até o rugido do motor é tão fix. Alto perfil. Consegue dizer que me está sentado no carro rapidamente. O portal da mansão foi aberto cedo. Qingyi não tem qualquer intenção de abrandar o ritmo.
Nao freía te chegar a Garden Wrap. Adherencia do pneu. A carrocaria do carro deixa uma sombra residual, mas mantém-se estável e pacífica. Grupo de funcionarios aguardaba no portao. Casal. Guase a moure de medo. Este valentausino é muito louco. Mas também é muito caro. Empurre a porta do carro e tire as roupas de brocado. Da cabeça aos pés. Todos eles exhalam uma aura nobre que faz com que este jovem mestre seja muito caro. A roupa é cuidadosamente combinada por estilista dedicado. Até o meu cabelo foi bem cuidado. Leve a palavra bonito até ao fim. Muita autoconfiança. Até mesmo no ponto de vista. O brau de ninguém. Mas é tão natural para ele. Eu sou o Belogu, Limenjao. Eu guase diz esposa. Uma retirada de emergência. Olhou para os dois com grande desagrado. Principalmente quando pensou que ousaram fazer-me isto. O seu rosto ficou ainda mais feio. Ele viu que o Liao Qingyi viu realmente ver-me. E esta atitude. O sentimento sinistro torna-se mais forte. Ofendió na escola? Caramba! Devia ter deixado alguém invadir. Pegaram-me em mim e forcaram-me a me ajoelhar. Não quero mais dizer disparates. Alguém me mostrou o caminho. Liao Qingyi pode vender o espetáculo. Va diretamente para dentro. Assim como estar em casa, arrogante e autodepreciativo. Mas ninguém ousou ser sábio sobre o seu comportamento. Ele é muito rápido. Os outros quase trotaram atrás dele. Falta de força física e atraso. Linfo estava ofegante e segurava o peito. Enquanto subia as escadas, sorry. Senhor Liao, posso perguntar que coisa estúpida ele fez? Deixarei que LLH peca desculpa mais tarde. Fez algo estúpido quando foi interrompido rudemente. Cálese. Se ainda não tivesse chegado à porta da sala. Teve que singar mais algumas vezes. A porta é como guardar prisioneiros. Os guardas afastaram-se rapidamente quando os viram chegar. Vendo esta cena. O polícia ficou tão zangado que pulou. Assim, proteja-se contra. Eles trancarão-me lá dentro. As outras pessoas virão o olhar nos olhos deste jovem mestre. A barbearia pode ter-me trancado no início. Mas depois, todos tentaram persuadir a jovem a abrir a porta. Não sei como abriu a porta pelo lado de fora. Simplesmente não consigo abrir. O pai espiritual e a mãe espiritual que o alcançarão. Todos respiraram fundo. Esta menina não deixa ninguém entrar. Bloqueie todos os do lado de fora. Inesperadamente, assim que a mãe acabou de falar. Vi o pouco rodar ligeiramente. A cena diante deles chocou todos os presentes.